E deixa o seu joinha, deixa o seu comentário para nós saber o que você achou do conteúdo. Dá mais sugestões para nós aí de ferramentas como essa, para ajudar, para facilitar e para economizar aí na obra, beleza? Então vamos ficando por aqui, meus amigos. Fique na paz então e até o próximo vídeo. Fui!